Olá a todos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Erika, esse é o canal Elo dos Sonhos Tarô. Vamos agora à leitura para o mês de dezembro de 2022, para o signo de Escorpião. Pessoal, leitura é geral, várias energias, várias pessoas. Não vai ressoar, não vai bater com todos. Fiquem somente com o que fizer sentido na vida de vocês. Vejam as leituras dos signos fortes do seu mapa. E veja também na playlist do canal as leituras anteriores para o signo de vocês, porque pode ter uma mensagem lá. Se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilhem para que mais pessoas recebam as mensagens. Siga o canal no Instagram, Elo dos Sonhos Tarô. E na descrição do vídeo tem o contato do WhatsApp para quem desejar fazer leitura particular. Escorpião, dezembro de 2022. Vamos lá, agora um arcano maior para abertura de portais. Energia predominante agora no mês de dezembro. Escorpião. Experiência de vida. É a torre, tá, gente? É o arcanjo Chamuel. Um acontecimento relevante. Uma revelação poderosa que conduz à mudança. Um momento para levantar voo. A torre é algo repentino, algo abrupto, né? Mas um acontecimento que pode ser uma ruptura, algo que se desconstrua, né? Para que vocês reconstruam. Porque a torre é algo que é feito em bases que não são sólidas, né? A casa da areia e da rocha. A casa da areia um dia vai desmoronar, porque não tem base. Então, aqui é algo que vem acontecer para causar grandes transformações, grandes mudanças, para que vocês reconstruam. Eita, Escorpião. Eu ia falar, eita, espírito. Escorpião. Mestres ascensos, vocês têm professores espirituais poderosos e amorosos e sábios a guiar e a velar por si. Por vocês, né? Então, os mestres ascensionados estão aí, tá? Te guiando, te protegendo. A comunicação é a chave, mostre ao mundo seu verdadeiro eu. Muitos de vocês aqui ou trabalham com a comunicação, ou pedem aqui para que vocês se expressem, né? Para que vocês comuniquem, para que vocês falem, para que vocês se mostrem. Mostrem o seu verdadeiro eu. Pode falar alguma coisa de aparecer, tá? De se mostrar mesmo. Ajustes são necessários. Vocês têm que resolver alguma coisa aí. Pode ser dentro de si, tá? A iniciação, rito de passagem cruzando o limiar. Aqui tem um grande portal, que é essa torre que tá vindo aqui. Algo que vai ser um divisor de águas mesmo. Eu já falei isso para acho que dois signos hoje. Um divisor de águas, um rito de passagem, passando por um grande portal mesmo aí e cruzando o limiar. Saindo aqui dessa escuridão e indo aqui para fora como se fosse o paraíso, tá vendo? Escorpião, vai acontecer algo muito forte na vida de vocês. Realmente aqui é o divisor de águas. E a torre vem aqui na sua vida para fazer isso, para causar um grande acontecimento aí. Confúcio. Eu sou a meditação focalizada na divindade. O Confúcio, gente, eu nem vou abrir aqui. Ele fala muito de vocês, é sintonização, né, da conexão com o seu superior. Da meditação, para buscar entendimento, né? As respostas. E aqui fala muito de vocês se concentrarem, de vocês meditarem, de começarem a exercer, né? Essa conexão com o seu eu superior. Mas focando na sua divindade, tá?
Olha, eu tô meio assim, meio. Eu não sei como explicar o que eu tô sentindo. É que é algo assim, vai ser algo muito, exponencial. Vai ser, realmente, vai ser algo muito importante na vida de vocês. Vai ser um acontecimento muito importante aqui. Vocês vão cruzar em um portal, passar um rito de passagem mesmo. Escorpião, dezembro de 2022. A lua. Medo, né, gente? Superar o medo aí de algo. Escorpião, dezembro de 2022. Eita, viraram muitas. Escorpião, dezembro de 2022, a Imperatriz, um novo ciclo aqui, uma colheita, fala de abundância, de fertilidade, de empoderamento. Vocês aqui comandando e liderando a vida de vocês. Escorpião, dezembro de 2022, oito de espadas, se libertando aqui de algo que se te limitava. Oito de espadas fala de limitações, de algo que te prende, rainha de espadas, realmente cortando o que te limitava, usando a sua sabedoria, o que vocês adquiriram. Que a Rainha de Espadas, ela é alguém muito sábia, porque aprendeu. E não foi com as coisas boas da vida, não foi com as ruins, tá? Por isso é uma pessoa tão racional. Pode ser uma pessoa dura, mas uma pessoa muito racional. Que doa quem doer. E aqui vocês cortando isso. Por isso a Torre vem ali, né? Um grande acontecimento aí. Que vem mudar a vida de vocês de uma vez por todas. Doa quem doer. Mensageiro de copo, de água, gente. Ela tá aqui conversando com o cavalo marinho, estão vendo? É o cavaleiro de copas. Que mais? Escorpião, dezembro de 2022. Eita! 10 de ouros. O louco mais lindo que todos os loucos. Gente, não é desmerecendo, tá? Os outros decks. Mas assim, esse é o louco mais lindo que dos decks que eu tenho, tá, gente? Que eu tenho. Que não são muitos, mas eu tenho. Esse louco aqui. O louco, gente. A coragem de dar o primeiro passo, salto de fé, confiar na espiritualidade e acreditar que vocês dão um passo e a espiritualidade se encarrega do restante do seu caminho. Começando algo novo, uma nova jornada. Algo que vai te trazer estrutura, estabilidade, segurança. Tô falando, Ás de Ouros. Uma grande oportunidade de ouro! De começar algo que vai te trazer estrutura e estabilidade. Uma porta gigantesca que se abre na vida de vocês. Eita, escorpião! É muito aqui, hein? Chegou, né? Graças a Deus chegou! Escorpião! Hierofante! Compromissos, contratos, documentos, que pode estar chegando junto, né, gente? Porque vocês vão encaixar aí na vida de vocês. O que que é isso tão grandioso que vai chegar? Né? Que tá chegando? Que caminho é esse? Que oportunidade é essa? Vocês começando novo, tá? E ponto. E mensageira de fogo, cavaleiro de paus. Determinação, foco, motivação, tá? Seguindo o caminho, a direção que vocês escolheram.
Escorpião, dezembro de 2022, 4 de ouros. Alguns desapegos, mas fala aqui de poupar, tá? De se poupar, evite, mas aqui no, eu não vejo não só gastos, tá? Material, tá? Mas eu falo de gasto energético. Evite desgastes, tá? Sabe? Conflitos, brigas, desentendimentos, esquentar a cabeça. Deixa as coisas acontecerem, né? A estrela, gente. Orações sendo atendidas, pedidos, sua conexão com a espiritualidade. A estrela traz a realização de sonhos aqui. Nossa, gente, eu tô até arrepiada. Não tem como. Ué. Escorpião. Nossa, viraram muitas cartas, tá? Escorpião. Dezembro de 2022. 9 de ouros. Realização financeira, profissional, material. Realização na vida. E fala de independência. Muitos de vocês aqui estão cortando algo para serem independentes. E o 4 de paus. Celebrando uma conquista. Algo que vocês lutaram aqui. Se empenharam para conquistar, para realizar. E traz estrutura, solidez para sua vida. Gente, eu tô até em êxtase aqui, porque é um negócio fantástico, viu? Dezembro é um mês, assim, chave de ouro, tá? Ó. Revelações, contratos, documentos. Já começa aqui com a grande mudança. Viagem, mas a grande mudança. De casa, cidade, país, trabalho, que vem mudança de casa, né? De trabalho também. Que vem trazer estabilidade, segurança. É o que a árvore fala. Colheita. Os pássaros, comunicação, de novo, que já tinha saído lá. O cão, que pode ser amigos, enfim, conhecidos, conhecidas. Pessoas aqui que entram em contato com você. E aqui fala da decisão, dos caminhos abertos, de seguir seu caminho, os peixes, tendo estabilidade financeira, material, profissional. Aqui ela tá segurando a carta da chave. Vocês encontrando soluções, abrindo portas. O jardim, o novo lar. Convites. E o seu renascimento, sua cura, sua renovação. A cobra fala disso, tá? De renovação. Nossa, escorpião, não tem nem como falar que... Ai, nossa, né? Ó, fantástico, tá? Um divisor de águas, vocês agora passando nesse portal aqui, cruzando ele. É um rito realmente de passagem, tá? É o indo, saindo de uma vida e indo pra outra vida. Onde vocês terão estrutura, solidez. Vão trocar de pele, vão se renovar aqui. Ter sua independência. Sua realização. Financeira, profissional, material. Independência na vida. Espero que faça muito sentido na vida de vocês. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo, compartilhem. Gratidão.